dia, pessoal. Nós estamos aqui com o Miguel, tá? Ele é um piloto da 65 cilindradas. Meu nome é Emerson, proprietário da Minimoto Friburgo. A gente vai patrocinar esse piloto e estamos aqui para apresentar esse novo produto que está entrando no mercado agora. Uma 65 que a Formoto trouxe de fora, uma moto importada, com preço acessível, R$5.500, em 10 vezes no cartão. Então isso aí vai trazer o que? Mais pilotos para o esporte. O pai vai conseguir dar uma condição melhor para a criança brincar numa moto nova. É isso aí que a gente quer e vamos lá ver o que, que o menino vai arrumar hoje. Miguel Bozo, tenho 8 anos e corro pela categoria 65. Eu sou patrocinado pela Minimotos Friburgo e eu tenho apoio da Formotos. Essa moto aqui é que eu vou apresentar hoje na corrida. Como você pode ver, é uma 65 ali sem marcha. Eu quero aprender mais velocidade, porque consegui ganhar o costume da velocidade, depois do salto, depois da técnica e assim desenvolvendo.